April 5th, 2020. April 5th, 2020. The 5th day of April, 2020. The 5th of April, 2020. The 5th of April, 2020. April the 5th, 2020. April the 5th, 2020. April 5th, 2020. April 5th, 2020. April the 5th, 2020. April the 5th, 2020. The 5th day of April, 2020. The 5th of April, 2020. The 5th of April, 2020. April the 5th, 2020. April the 5th, 2020. Datas apenas com números costumam confundir, pois enquanto o mês vem escrito primeiro no inglês americano, ele vem escrito depois do dia no inglês britânico, assim como acontece com praticamente todos os outros idiomas. Então, quando ver uma data formada apenas por números, procure descobrir de que país ela vem, pois o 5 de abril do nosso exemplo pode ser 4 de maio no inglês americano, por exemplo. Para mais dicas de inglês, se inscreva no canal e acesse o site NoBrainerLanguages.com. See you next time!